olhando, olha cara como vai vir. Tem um braço passando aqui, tá vendo? Tem a outra mão embaixo dessa mão, ó. Olha lá. E aí você tem o rosto da criança. Aqui você tem o cerebelo. Você vai aqui e aqui você tem as pernas. Tem uma coxa e a outra coxa. Essa canela volta, aperta aqui e a outra canela cruza pra cá. Tudo embolado as canelas aí. Sexo, deu o pé na frente. Apareceu no seu olho, não está difícil. Você tira o pé da frente. Esse aqui tem um lado de vagina aqui, o outro ali, tá vendo? Mas tá muito embaçado, tem o pé encostado. Ah não, tá aqui, outro ali. Aí, apareceu o lado de uma menina fotografando o sexo da criança. Bom, já vi muito bebê mexer bastante, né? Deus que ele está numa posição. Mas agora ele está fazendo isso mesmo. Vamos ver como está o pé. Esse pé está eu acho que essa mexendo, respirando bem, uma boa irrigação feita na criança ótima. Abraça, bota porta, dá no cinema, relaxa, entendeu? Não pode. A gripe não deixa. Essa gripe pegou as outras. Entendeu? Nos Estados Unidos ninguém está usando vacina. Nós nem foi falar assim. Só no país da humana que bate. Vergonha, entendeu? Grávida morre, tá morrendo as grávidas igual que morre ali comum, mesma coisa. Também acho, mas Não. Eu tô dizendo o seguinte, exagero, né? Tá muito exagerado. Tomar um cortado agora, pegou aquele tempo tá bom. Mas também não é pra fazer esse.